E pessoal, começando aqui o mais um vídeo aqui no canal. No vídeo agora eu vou estar fazendo um peixe frito. Nós pegou no vídeo anterior. Olha aí, uma jiripoquinha, uma de uma jiripoquinha. E uma tabarana. Tabarana. Peixinho de escama. Então, vá acompanhando aí. Vai ficar legal aí nosso vídeo aí. Acompanhe aí. Estamos aqui na companhia do Silvano. Quem não conhece lá, o Silvano lá. Pescador profissional. Pescador profissional. Aqui do outro lado. Nós estamos aqui pescando e fritando o peixinho aqui agora. Preparar o peixinho aqui e deixar no jeito. O fogãozinho já está preparado ali. Colocar a gordura para aquecer e já fritar o peixe. Cortar aqui agora. Carinhas são peixe frito e não dá rock. Tem um peixe frito, né, não? É. Na beira do rio então é o melhor que tem. Aqui nós traz o tempero para não fazer o peixinho de molho, nós não pega o peixe, né? Mas hoje ia dar um molho daquele. Ia dar um molho daquele aí. O material não vem para nós fazer o peixe. Nós vamos fazer frito. Aproveitar que o outro tá na cozinha. É, parece que tá ocupado, hein? Largada. Rapaz, ele tá trovejando. Vem, tá? Bonito. Você vai fazer nós correr? Caralho, é um carinha. Para. Não. Se tiver também, só no meio dela. Não tem na carne. Bom demais. Ah, não, tá assim. Hoje tá bom, a piranha tá circulando muito bem. Pronto, peixinho já cortadinho. Agora só aquecer o óleo aqui. O fogo já aceso. Peixinho já temperado ali. No jeito. De jeito, agora só aguardar a gordura aquecer pra nós colocar o peixe. Essa é só pra peixe. Eu trago um pouco de trigo para colocar no peixe de couro. Meu tá puto. Rocha, pra você recuperar aí. Não, vou pegar o peixe, calma aí. Muito peixe frito aqui, ó. Pegar o peixe. Peixe frito. Tá estourando. Calma, menino.
danadinha. E pouco mais d'água ali, tá? Como você usou outro aqui sem. De Maria! Focando do lado e do outro aqui, a panela e o trovão. Lá na tiara tá ficando. Tá. Eu acho que vai deixar na tiara o peixe, tem que largar. Se der tempo, né, segundo? É. Lá na tiara não tá, não, a tiara tá perto, mas lá no peixe não tá. Eu coloquei até o óculos aqui que é pra não. Tem é perigo do peixe vir jogar gordura no meu. De óculos escuros aí pra não. Segurança do peixe pra estourar. Pegando forma já. Tá no jeito. Ah, mano. Tirar aqui a primeira remessa. Olha aí. Pretinho. Pretinho. A hora, ó. Tá em cima do remo aqui. Só com medo da chuva. Ó. Olha. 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 Tá bom, né? Hã? Aquela chuva ali vai vindo. Tá aí, gente. Lá aí, gente. Beleza, ó. Pronto. Só desligar aqui porque... Olha o que que vem ali. É chuva! Chuva! Tá vindo chuva aí, vamos ter que ir embora. Está pronto aí nosso frito. Não fica salgado não. Top, viu? Oh, delícia. Aí, ó. Aí, ó. Cabecinha do peixe. Grande chance da chuva vindo. Mas a bicha é boa, não tem espinha não. Aham, uhum, gostoso mesmo. Tá bagando. Nem gosto de pico maré. A bicha é violenta. É. Você pega ela na artificial, ó. É melhor que eu dar uns pulos igual o cachorro. Uhum. Uma coquinha aí, vamos. Cara. Eu tô gostando. Três pescadores e ainda tem bastante isca ainda. É que não espetou muito não. A galera aqui é. Olha o Pires aí, que perdeu muito para as piranhas. Viu? Vem, Silvano. É, pessoal, chegamos aqui na beira do rio. No porto aqui. Os meninos estão ali limpando a canoa. Finalizando a pescaria aí. Por quê? A chuva atrapalhou nós aí. Depois do frito aí, nós não pegamos mais nenhum peixe. E nós vamos preparar aqui nossas coisas aqui. Para nós estar pegando a estrada aí de volta para casa aí.